pescado. No, es un pejú. Pero que yo estoy como de refinarlo, no importa que se diga. Essa máquina parte. Não é rebelde Sousa. Pois não, isto não é rebelde. Rebelde Sousa é o. Não é certo, nem é outro, tem visto. Isso é para três dias. Passa com os pés. Thank you.
Olha, vai.